Olá, guerreiros Tenno! Beleza, galera? Bem, pessoal, deixei alguns cortes rápidos aí para vocês poderem notar o efeito em cadeia absurdamente alto que a Sobek causa com a carta Acid Shell. Cara, muito bacana mesmo, tá? É uma carta já muito antiga no jogo, é uma arma muito antiga no jogo. Que eu confesso para vocês que eu nunca dei muita confiança. Para essa arma e nem para essa carta, tá? Pois segundo a própria carta, vamos ver aqui, ó. O alcance é de apenas 15 metros. Poxa, 15 metros não é uma coisa muito legal de se jogar, tá? Só que aí, recentemente, tá? Meu amigo Pedro Edson, o mago do Warframe, que joga no PC, tá? Ele fez um videozinho curto, né, que ele já tinha feito, inclusive, já acho que um ano atrás, 6 meses atrás, mostrando, né, essa sinergia aí com a Sarin. Bem interessante, inclusive, tá? Um vídeo, inclusive, que ele já tinha feito já há muito tempo atrás. Pô, cara, só que os inimigos têm que estar muito perto, conforme ele mostrou no vídeo dele. Tem que estar tudo ali, os 20 inimigos muito coladinhos. Porra, tem que acertar no inimigo do meio, porque se acertar no da ponta ou da outra ponta já não morre, porque é só 15 metros de distância e ali fica 20 metros uma ponta pro outro extremo. Não é uma coisa muito interessante. Não é ruim, mas não é muito interessante. Mesmo assim, eu vim aqui para poder testar. Tá? E eu vi que maximizando o dano causado, cara, fica muito interessante, pois isso gera um efeito em dominó na tela, tá certo? Onde o primeiro dominó que você vai derrubar está muito longe do último dominó, do 20º dominó. Só que um vem causando efeito no outro. Isso gera assim um efeito em dominó nos inimigos. Claro que tem que ser um dano muito alto. Se você tiver com um dano muito baixinho, muito razoável, não fica interessante, tá certo? Ainda mais contra inimigos com armadura pesada, como é o caso da Heavy Gunner, por exemplo, tá certo? A Heavy Gunner corrompida tem uma armadura muito poderosa. Se for inimigos no Steel Path, que a armadura ainda vem reforçada, fica ruim contra esse tipo de inimigos. Se for contra infestado, contra corpos, o dano não precisa, pode ser o mínimo de dano possível, mas ainda assim vai causar um dano absurdamente alto, porque não tem armadura, tá certo? Por isso que eu fiz questão de testar ali para vocês contra o Heavy Gunner. Nos duas últimas partes, eu botei os inimigos para andar, tá certo? Para ver se o dano que eu causasse em um dos inimigos, pelo menos, se eu conseguiria matar todos os 20 antes que eles me matassem com a ação do Shield Gate. Mas com a ação do Shield Gate, até que ficou fácil, conforme eu mostrei aí para vocês, tá? Vou mostrar, vou tentar juntar os amigos para a gente poder ver como que a gente consegue melhorar isso. Se tiver em esquadrão, a gente juntando os inimigos, será que fica bacana levar unidos, puxando os inimigos, juntando ali? Será que a gente consegue um negócio legal? Uma nova, rápida? Não sei. Mais Warframes para poder buffar o dano. Até que nível a gente conseguiria limpar o mapa com Warframes buffando o dano? Como um Chroma, por exemplo, que segura o buff da relíquia, num Steel Path, por exemplo, tá? Meu amigo Pedro Edson deve estar se perguntando agora: pô, Johnny, mas tua build não tá igual a minha? Sua aura tá diferente? Eu levo aquela Brief Respite? Porra, eu detesto essa aura. Mas o Pedro Edson gosta. Eu já preferi levar ali a Roster Amp, que vai aumentar mais o dano. Ele não tá usando Vigorous Swap. Eu já prefiro, porque aumenta mais o dano ainda. Aí já é questão de gosto, tá certo? Ele já prefere aumentar a sustentabilidade com o Rolling Guard. Eu já aumentei mais o dano com algo Secret. É por isso que eu falo, gente. A build é uma coisa muito pessoal. Vai variar muito da forma com a qual você joga. Então, cara, tira da mente esse negócio de querer fazer a build igualzinha do YouTuber, cara. Poxa, às vezes pra ele funciona bem, pra você, tu vai tentar fazer igual e tu não consegue fazer. Porque o cara já tem uma jogabilidade diferente da sua. Tá certo? Alguns focam muito na sustentabilidade e reduz muito o dano por conta disso. Mas, cara, você é feliz fazendo isso? Você gosta do jeito que você joga? Então, mantenha, porque é isso que é o mais importante. É se divertir, tá certo? E esses cartas Achon aí, Johnny, tá fazendo diferença? Tá porra nenhuma.
Não vai mudar em bosta nenhuma, tá certo? Porque é feito por. O efeito tem que ser em habilidade, tá certo? E eu tô matando com arma. Então, não dá em nada. Mas eu, como tem espaço sobrando, né? Achei bonitinho. Aí eu coloquei aí na build. Não se leva aí por isso aí, não. Tá certo? Mas. Vou tocar ideia com os amigos, tá certo? Já vou circular aí no WhatsApp aí esse vídeo. Bora ver o que a galera tem pra acrescentar. Um esquadrão bom que a gente consegue fazer. E agora que dá pra gente abrir relíquia no Steel Path, né, cara? Dá pra juntar o útil ao agradável. E vamos ver aí o que juntos a gente consegue fazer. A ideia que a gente consegue tirar. Warframes que a gente consegue levar. Se tem alguma coisa na build aqui que eu tô apresentando que dá pra melhorar ainda, tá certo? Eu percebi... uma coisa, por exemplo, ó, que o alcance na build do Warframe não interfere, tá certo? Então, ó, dá pra aumentar a duração da habilidade com o Nevermind, tá certo? Se você não tem preocupação em buffar o seu esquadrão, ou se tiver todo mundo ali juntinho, usa o Nevermind, vai ter uma duração muito superior à que eu apresentei lá no vídeo, tá certo? Só que fica a livre escolha de cada um, tá certo? Em esquadrão... eu ainda prefiro utilizar um pouquinho de alcance que seja, pelo menos, né? Pra poder facilitar na hora de fazer o horror, tá certo? Não é só pra mim, tem que ser pro time, né? No jogo solo, tá certo? Eu tenho que pensar também nos amigos que estarão comigo durante a partida, tá certo? Mas aí fica a critério de cada um. Beleza, galera? Então, esse vídeo foi só uma preliminar, eu ainda vou jogar na frente, mostrar pra vocês como que eu tava fazendo aqui pra poder bufar o dano, se bem que tá meio óbvio, né, gente? Aqui, ó, o Venom 12, né, pra poder aumentar mais ainda o dano, pô, fica um dano interessante, tá, gente? Aqui, ó, 347% sem o efeito dos arcanes, tá certo? Eu acho que na gameplay... lá deu pra mostrar pra vocês como que o dano fica absurdo, né, cara? Fica muito alto mesmo. Vocês devem ter percebido que eu dei só um disparo no inimigo pra poder limpar o mapa. Um disparo com o inimigo com armadura pesada, tá certo? Não é fácil de fazer, tá? Tem que ter bastante dano. Se você for tentar fazer isso aí na sua casa, você vai ver que com pouquíssimo dano, você não vai chegar nem perto de matar uma heavy gunner daquela com um tiro de sobek, tá certo? Mas fica a critério de cada um. Beleza, galera? Então o vídeo foi só esse mesmo. Ficou um pouquinho longo, né? Que eu tive que fazer bastante corte lá pra poder mostrar vocês, tá? Porque, gente, o cenário, ele interfere nesse dano, tá certo? Por exemplo, você... Pô, teve uma hora que eu matei o inimigo a 40 metros de distância. 40 metros de distância. Mas é o efeito dominó, tá certo? Se tivesse só dois inimigos na tela, um a 40 metros de distância do outro, claro que não ia causar efeito, tá certo? Depende do efeito em cadeia. Mas também, o pé da estátua também influencia, tá certo? Mesmo se tiver pertinho o inimigo, mas se tiver algum obstáculo entre eles, como uma parede, por exemplo, o dano não passa, tá certo? Tem que ter pelo menos mais um inimigo para poder fazer a ligação entre um e outro. É bacana esse troço, né, cara? Eu achei bem legal esse negócio quando eu vim testar aqui o efeito em cadeia. Eu achei bacana, tá certo? Então, faz aí, cara. Faz a build aí, vamos trocar uma ideia nos comentários, vamos juntar pra jogar, vamos rir, vamos nos divertir, porque o Warframe é isso, cara. Não é dano, não é build, não. É diversão. É a primeira coisa que você tem que pensar quando você vai jogar o Warframe ou qualquer outro jogo, é se divertir. Depois que você se diverte com aquilo, cara, todo o restante vai ser secundário. Fazer amigos, pra mim, na minha opinião, é a segunda coisa mais importante. Ficar forte, abrir planeta, missão, maximizar carta, farmar endo, tudo isso é secundário. Porque lá no comecinho você gostou do jogo e agora você vai investir o seu tempo nele. Isso é que é o mais importante. Pelo menos a minha opinião é essa. Não sei a sua, espero poder ver aí no comentário. Beleza, meu amigo? Então, muito obrigado pela sua audiência e fique atento e não se esqueça, juntos nós somos mais fortes. Avante, Tenno!